O próximo jogo do Corinthians da Libertadores é quarta-feira que vem, contra o Cerro Porteiro, fora de casa. E o Renato Peters vai tentar explicar pra gente se o Tite poupa ou não poupa titulares contra o Santos amanhã. Os titulares trabalharam, mas em vez de bola, canetas. Enquanto isso, Tite treinou os reservas. Amanhã tem clássico, jogo duro. O Corinthians está invicto e é o primeiro do grupo D. 5 vitórias e 2 empates, tem 17 pontos. É um grande jogo, sempre contra eles é assim, somente mata-mata, quando a gente pega são sempre jogos difíceis. Nós e Santos é um campeonato à parte, nós São Paulo é um campeonato à parte, nós Palmeiras é um campeonato à parte. Não dá para baixar guarda em nenhum momento. É mesmo um campeonato dentro do campeonato. E falando nisso, semana que vem tem Libertadores. Quarta-feira, o Cerro Porteño. E aí, o técnico vai poupar titulares contra o Santos? Que mistério, hein, Tite? Tenho um confirmado. Danilo vai jogar e é o capitão domingo. Tirando o Danilo, o resto do time está na cabeça e da boca para dentro do Tite. Os outros eu não vou dizer quem vai jogar. Nem disse onde o Danilo vai jogar. Ele pode jogar com o número 9, mas sendo jogador de meio campo. Ou pode jogar de meio campo central ou pelo lado. Ah, aprenda. No vocabulário da titibilidade não existe poupar. Não poupar, mas o concorrer. Eu prefiro trocar e bem e dizer assim, aqui ó. Tô aqui, o lugar é meu. Eu tô pronto, tô produzindo e quero o meu lugar também. O treinador explicou por que pode botar para concorrer os jogadores do time reserva. Não é porque está em início de temporada, é tempo de recuperação de um jogo para outro, não é número de jogos tidos. Bom, o fato é que tem o Santos pela frente e o treinador ainda está quebrando a cabeça em busca do time ideal. Ele mesmo admite que a equipe ainda não acertou o pé. Também depois do rapa da China, só se fosse de outro mundo. Se tivesse entrosamento e acertando todas as sinalizações, acertando todas as a jogada de criação no último terço, tinha que ser um time da Lua com um técnico extraterrestre. E você é um técnico ET? Não, eu tô fora. Eu tenho um monte de defeito, cara. Tite não deu time.